Fala galera, Neyson Cripto aqui no canal, tudo beleza com vocês? Galera, se você é novo, deixa um like, tá? Se inscreva no canal, deixa um comentário aqui, boa noite, que horas que você está fazendo, vou ganhar, beleza? Entra no nosso grupo do Telegram e esse airdrop aqui vai ser um pouco grande. Então, galera, preste atenção, não saia do vídeo, porque se você sair do vídeo, você vai perder a grande oportunidade de estar ganhando dinheiro. Beleza? Então, muito prazer ao canal Neyson Cripto. Esse é um canal voltado para airdrops e renda extra, beleza? Online. Então, você vem aqui no CoinMarketCap, nós vamos fazer aqui um airdrop do CoinMarketCap. E só lembrando, galera, airdrop de CoinMarketCap paga, beleza? Paga muito. A última vez que eu fiz, galera, eu ganhei e trouxe uma prova de pagamento aqui. Então, cara, esse airdrop começou hoje. Não perca a oportunidade, ou seja, 1º de setembro. Então, não perca essa oportunidade. Ainda resta 30 dias para você participar. Não deixe para amanhã, porque senão você pode aí moscar e não ganhar, beleza? Outro recadinho bem interessante. Tem aquele amigo que você gosta? Cara, indica para ele que ele também vai ganhar, beleza? Que todos vão ganhar, independente. Se for primeiro, se for segundo, aí depende da pool, beleza, galera? Então aproveita, porque tem muita gente fazendo. Então a gente vai rolar aqui, ó, e vai clicar, mas antes, certifique-se de que você tenha uma conta no CoinMarketCap, beleza? Aí você vai clicar aqui, ó. Se não tiver simples, você vai se cadastrar, você vai clicar aqui, ó. Aqui está. Aqui está, resta 28 dias, beleza? Beleza, galera? Como é que vai funcionar? Você vai rolar a página para baixo, tá? E você vai faça o teste. Mas antes, só quero lembrar aqui para vocês as perguntas como eu vou fazer. Vai ser assim, ó. Primeira, eu vou falar letra A, letra B, letra C, sendo que não tem letra A, letra B, letra C, só para ser mais rápido para vocês, beleza? Para vocês marcarem aí no vídeo e depois vocês vão comparar o meu vídeo com o que vocês estão fazendo para ir ser mais rápido, ok? Então vamos lá fazer o teste. Vamos lá, aperta em começar. Não sou. Verificar aqui se eu não sou um robô, beleza? Apertar próximo aqui. Aqui você tem que concordar com os termos. Você precisa concordar, né? Aqui ele tá aqui, por favor, leia atentamente a página, perguntas frequentes antes de iniciar o teste. Você bota aqui que leu, beleza? Ele fala aqui, ó. Agora começando. Ele fala aqui, ó, forneça o endereço de e-mail associado à sua conta com a CoinMarketCap. Então você vai botar aqui a sua conta que você fez do CoinMarketCap. Se você não tiver conta, você vai criar uma conta agora, beleza? Prontinho, prossegue. Forneça a sua página de perfil de comunidade do link. Aqui você vai clicar no link, beleza? Beleza, galera? Aí vocês vêm aqui no perfil de vocês, ó. Beleza? Vocês vêm aqui no perfil de vocês e vai copiar o link aqui em cima, ó, o link de perfil, ok? Aqui em cima, ó, follow, a gente vai copiar aqui. Copiado. Aí vamos voltar para a página. Vamos colar aqui. Beleza? E aí vamos prosseguir. Esse aqui é o meu ID da Binance. A gente vai digitar aqui, você vai lá na sua conta da Binance, beleza? E vai pegar lá o seu ID, vai lá em painel de controle e pega lá o seu ID, beleza? Se você não tem uma conta Binance, vou deixar o link aqui embaixo, tá? Você vai lá em painel de controles e pega o seu ID da Binance, beleza? Aí você vai colar aqui, beleza? E prosseguir. Seu ID da Binance.
Já respondemos o primeiro, né? Então, galera, a primeira parte já respondemos, agora vamos entrar na questão, beleza? Como eu falei, eu vou apenas, tá, galera? Eu vou apenas falar letra A, letra B. Mesmo não tendo aqui, vocês vão contar letra A, letra B, beleza? A primeira é a letra A, ok? A segunda é a letra A também. A terceira letra A, beleza. A quarta letra A. A quinta letra A. Beleza? Aqui vocês vão digitar um número aqui. Beleza? 0, 1, 20, 20. Prossegue. Aqui a gente vai entrar na página do CoinMarketCap da Paystack Finance, beleza? A gente vai curtir e deixar um comentário, beleza? Então vamos lá. Beleza, a gente vai seguir aqui a página. Beleza, pessoal? Aí vocês vão dar o like e fazer um comentário. Beleza? Vou comentar aqui. Beleza, galera? E aqui a gente vai responder. Vamos ver se foi. Vamos voltar aqui. A gente já seguiu, a gente já comentou aqui. A gente vai continuar. Pronto, fechado um. Agora a gente vai para o próximo. São vários airdrops, viu, galera? Então preste atenção aqui que esse primeiro aqui é a letra A. Beleza? O primeiro do segundo projeto, viu, galera? A letra A. O segundo aqui é a letra D. O próximo aqui é a letra D, de novo, novamente. Beleza? Aqui vamos digitar um código. Beleza? O código é 0808. 62. Próximo. Vamos agora curtir a página, beleza? E também dar um comentário. Vamos clicar aqui na página. Vamos seguir. E vamos aqui dar o like. E vamos aqui comentar, beleza? Vamos comentar aqui. Prontinho, vamos ver se foi, né? Com sucesso, beleza. Vamos voltar aqui. E aqui a gente vai marcar. Isso aqui foi. Agora vamos para o próximo. Beleza. Apertar aqui Next, para o Stand, né? Beleza, aqui a gente vai marcar letra A. Beleza, aqui nós vamos marcar na 2, a gente vai marcar
Deixa eu marcar a letra E. Na terceira, a gente vai marcar a letra B. Na quarta, a gente vai marcar a letra E de novo. Na quinta, a gente vai marcar letra A. Na sexta, a gente vai digitar aqui. Beleza? 05 08 22. 05 08 22, beleza? Próximo. De novo, a gente vai seguir a página e comentar, beleza? A gente vai seguir a página novamente e comentar. Só lembrando que não pode pular o vídeo, galera. Senão vocês podem errar. Vamos seguir, estamos seguindo. E agora vamos fazer um comentário aqui. A gente vai dar o like, que é para constar, né? Prontinho, agora a gente vai comentar. Deu erro aqui, galera. Mas foi. Beleza? Vamos voltar aqui. Continuar. Agora a gente vai para o próximo. A gente vai para o próximo, apertar Next. O primeiro aqui é a letra A. Primeiro aqui é a letra A. O segundo A, B, C, D, é a letra D. O segundo é a letra D. O terceiro é a letra A. Beleza? O quarto. O quarto. Letra A. É a letra A. A gente vai digitar mais um código aqui. Beleza? 30 08 22. Aperta aqui próximo. Vamos de novo aqui comentar, não? Vamos seguir. Beleza? A gente vai seguir eles aqui. Estamos seguindo. A gente vai dar um like aqui. E vai comentar. Fez outro comentário aqui, vamos ver se vai. Com sucesso. Beleza? Aperta em yes, eu dei like e comentei. A gente vai para o último, até que fim, estamos terminando, beleza? Se você não entendeu, volta de novo. Eu estou falando aqui, é bom que você ouça o áudio, tá? Do vídeo também. E acompanhe. Se você pular, provavelmente você vai fazer errado. Vamos lá para o último. A primeira aqui é a letra C, beleza? Depois é a letra A, a segunda. A terceira é a letra B. A quarta é a letra A e a quinta é a letra C. E agora a gente vai
digitar aqui 17 08 22. A gente vai seguir. Que a gente vai curtir e comentar o projeto da Hélio. A gente vai dar um flow aqui. Vai dar um like aqui. A gente vai comentar aqui qualquer coisa. Beleza? E aqui a gente vai com sucesso. Aqui a gente vai botar aqui Lemos. E comentamos, aqui você vai botar um endereço de uma carteira BEP20 da rede Smart Chain, beleza? Pode ser a sua MetaMask ou a sua Trust Wallet, ok? Você vai copiar. Então, pessoal, só lembrando, tem que ser da rede Smart Chain, beleza? Então, bota aqui o Binance Smart Chain, copiar o endereço, ok? Beleza, galera, o endereço está copiado aqui, a gente vai concluir, tá? Beleza, a gente vai aqui dar uma olhada. Beleza, galera, aqui deixa eu... você vai seguir, deixar um comentário. A gente vai aqui clicar, vai deixar um comentário aqui. Beleza, já foi. A gente vai sair aqui. Te comentou. Bom, galera, você rola a página para baixo e tem que achar essa página aqui, viu, galera? Se bugar, desatualizar, você vai ter que fazer tudo de novo, beleza? Então você tem que esperar, ó, e clicar aqui, ó, Submit from, né? Sei lá como é isso. Ou seja, enviar. A gente vai apertar aqui enviar, beleza? E aí vai chegar uma correspondência no seu e-mail de que você fez, ok? O seu airdrop aí, beleza? Então, só lembrando, galera, se você não entendeu, não prestou atenção, volta tudo de novo, faz o passo a passo, beleza? Que você vai estar ganhando aí oportunidade para você estar ganhando dinheiro aí no mercado. Tá, de criptomoedas nesse airdrop, beleza? Então, sem mais delongas, muito obrigado, valeu, falou e fui!